Pro Silva, bom saque em cima da Leia. Macris, bola de primeiro tempo. Thaísa, ponto do Minas. Primeiro ponto da Thaísa no jogo. Central do meio, Leia, não tá caindo. Macris, Thaísa, é ponto do Minas. Chamou a central e se deu bem. Tá bonito, é um duelo de grandes jogadoras. Macris, bola de primeiro tempo. Thaísa! Ponto de Thaísa, ponto da central. Tô sentindo o Sesc muito preocupado em direcionar o saque nas jogadoras e não dando pressão nesse fundamento. Agora a Costa foi bem, passe perfeito. E a Thaísa é bola de segurança de um desafio. Sacando Macris. Drusila, Fabiola, bola de primeiro tempo. Porta fechada para Nilka, Thaísa. Ponto Minas no bloqueio de Thaísa. Primeiro da Thaísa no bloqueio, quarto dela no jogo. 1,96 de altura, porta fechada para Nilka. Amanda, passa curto. Thaísa pediu e recebeu. Pediu e recebeu, é bola pra ela. E é um teste pra joelho, né? Aquela bola foi lá curta, embaixo, né? Foi lá embaixo. Passou e pediu. Um ponto disputadíssimo. A gente percebe o Minas, nesse momento, mais forte o potencial das duas, que hoje, em especial a Costa, faz uma boa partida. Ponto de Thaísa, ponto do Minas. Amanda. Pega no bloqueio e cai. Thaísa vibra. Muita ponto, Minas. E na cobertura do Rio, muita gente falando vai. Tem que falar sai. Pra entrar na bola e pegar. Olha que bola alta pra cobertura do ataque. Todo mundo olhando e ninguém vai na bola. Mas talvez fique no subconsciente a lesão da Tandara no jogo passado. Acosta. Macris, primeiro tempo. Pegou. Ponto, Minas. Thaísa. Nono ponto da Thaísa no jogo. Pegou na cabeça da Amanda, ela se desculpou com a Amanda. Sacando Thaísa mais uma vez, 19-19! Pra cima da Amanda! Tem que parar o jogo, Bernardinho. E repensar essa questão do desafogo no ataque. Repito, se eu sou a Penha, eu aqueci como uma louca agora pra tentar entrar no jogo e mudar a história. Thaísa, uma das melhores sacadoras do voleibol brasileiro. O Minas com 2-0. Situação tensa para a equipe. Calma, Bruno Honório na saída de rede. É ponto do Minas. Dá-lhe Thaísa, hein? Que bolão da central.